Sejam bem-vindos à quarta parte do Lifeless Planet. Deve estar mesmo a acabar, pessoal. Vamos lá, desta vez com facecam, que eu acho que arranjei a maneira de conseguir pôr isto a gravar assim, o que é muito porreiro. Assim vocês podem-me ver enquanto jogo. E dá-me um feeling que, se bem me lembro, este jogo estava a ficar um bocado assustador, não estava? Acho que sim. O que é isto? Cataratas. Boa! Vamos, homenzinho espacial, salta! Ok, aquele sítio lá dentro foi assustador, que eu lembro-me, ligeiramente assustador, mas não tinha inimigos. Pois não, não tinha nada, não tinha nada disso. Ok. Jogo. Meu Deus, esta quebra de FPS até magoa. O F não. Chasm. Ok, esta quebra de FPS até magoa. Um gajo, o que é que tem aí? Não tem nada. Uma queda. Horrível. Um salto, correto? Ele tinha uma série. Uma espécie de boost. Para boost. Vamos lá, vamos lá. É isso. Opa. Vamos lá ver o que é para aqui. Continuar a subir um monte. Temos aqui um prédio. Agora, ele por acaso nem tinha raciocinado. Temos um prédio à nossa frente. Onde é que isto vai dar? Está ali alguém. Alguém. Isso lhe dois anões. Uou! Yuzalemes Namoae! Que música é esta? Ok. Isto foi ligeiramente perturbador, pessoal. Parece que não tinha pele. Não, parece que não tinha pele. Acho que sim. Não, parece que tenha sido uma alucinação, meu. Você estava sem pele e sem roupa. E. Ok, borrou alguma coisa muito assustadora. Uma música muito assustadora. Não, mas estou a gostar da música agora. Estou a curtir, estou a curtir. Porreirinho. Eu adoro fazer estas cenas assim, tipo, cinemáticas. É muito fixe, é muito fixe. Vamos lá, vamos lá. Não! Não! Ok. Também serve. Penso eu. De que. Consigo, vamos por aqui. Vamos lá para o meio, para onde estava aquela indivídua. Isto com os FPS de. Ai meu Deus, mesmo. Uns FPS de Ai Jesus. Não tenho aqui nada. Tenho aqui uma coisa que podemos analisar com o E, correto? Ok. Isso é uma espécie qualquer de animal. Vamos lá ver. Se não sabemos o que é que estamos à espera. É proibido isso. Ela foi por aqui. Alguns por aqui. Estou a perceber tudo, maluco. Tudo! É isso, não, é isso. É isso e pipocas. Ok, tudo verde aqui. Vai lá dizer qualquer coisa naquele texto sobre uma espécie de musgo qualquer, fantástico, ultradinâmico. Vamos subir. Opa! Exatamente. Eu vi aquele ser a passar para ali. Para ali, portanto. Para ali. Isto grava automaticamente, não é? Espero bem que sim. Vamos seguir o musgo, feito burros, ou vamos para ali? Vamos para ali primeiro. Explorar um bocadinho em área. Eu adoro exploração, adoro exploração. Só que aqui não há nada para explorar. Vamos lá. Isto tinha botão de sprint? Acho que não. Acho que não. Vamos lá. Ok. O meu PC ia fazer bonito, pensava levantar a boa outra vez. Ah não, tem pele, tem. Parece uma mulher normal, russa. Russa porque falam em russo. Sim, é uma mulher. Uma mulher normal. Lá em cima. Como é que eu vou subir até aí agora? Olá! Tudo bem? Como é que eu vou subir até lá em cima agora, pessoal? O que é isto? Está aqui um sinal esquisito. Ok. Não, para aqui, para ali, vamos lá. Que assustador, à medida que eu me ia mexendo, mais barulho ia dando. Oi, exatamente, é para aqui. Cagando a pedra! E é mais escuro, ou seja, vai cair em cima de nós, de certeza. Ou vai tentar, pelo menos. Olha, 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 olha,
Tudo vermelhinho ali embaixo, volta. E não podemos é cair de. Desta altura, não convém. Exatamente. Que será isto? Tenho um mau pressentimento, mas. Expliquem-me. O que é que foi isto? Tenho um mau pressentimento. Pum! Morto. Tenho que fazer isto outra vez. Vamos lá, vamos lá. Sim, diferença estática. Muito bonito, muito bonito. Ai meu Deus, pessoal. Não apareceu nenhuma criatura hostil até agora. Isso não é bom, porque vai aparecer eventualmente. É sim, eu nem sei se devo ir por cima ou por baixo, pessoal. Ui. Jogo. Ai meu Deus, a quebra de FPS neste jogo é. Ok. Agora explique-me, o que é suposto eu fazer aqui? Cair aqui? Ok. Ok. Estas pedras parecem todas cheias de tumores, ou o que era? Todas vermelhas, ou o que era? Bonus item. Ok, mineral sample. Sim, fantástico. Super, hiper, mega ficha. Isso, continua. Não interessa, estava a analisar a rocha só, simplesmente. Vamos por aqui. Eu mal consigo jogar isto, pessoal. Esta quebra de FPS é tão exagerada que. E eu desci um bocadinho os gráficos antes de começar o episódio. Estava que não ia chegar a tempo. A tempo não, não consigo chegar lá. Vamos lá, vamos lá. Rápido, rápido, rápido. Estranho. Vamos lá, vamos lá. Saí daqui. Olha ali outra pessoa a passar. Ou a mesma, a passar com muita calma na ponte. Just strolling. Tu aí em cima? Uma ajudinha, não? Não. Parece que não. Estamos na colina dos maus gráficos, pessoal. Na colina das texturas puxadas. Olha ali ele a correr. Ai que ridículo, mano. Que absurdo. Ok, agora temos que ir para aqui. Ok. Agora temos que ir outra vez. É bom. Ah, vamos lá. Não tem nada que saber. Bastante simples. Pior jetpack que eu já vi na minha vida. Ok, daqui não vamos lá nenhum, vamos ter que ir por aqui. Este jogo. Eu no início por acaso quando vi o jogo pela primeira vez, antes de fazer a série, ainda pensei que o jogo ia ser mais baseado em exploração, mas não. Olhem oxigênio aqui para apanharmos. Já apanhamos a bué oxigênio. Jetpack fuel collected, extra boost mode enabled. Ah, ok, mais boost. Ah, podemos fazer mais que uma vez, ok. Isto era não oxigênio, mas jetpack. Era um boost. E uma casa aqui, agora que eu estou bem a pensar. Uma casa aqui no meio do nada. Música, gosto. É isso faz. Ok, serious jetpacking. Ok, vamos lá. Fazer mais plataformas. Vamos lá, pessoal. 2, 3. Yes, conseguimos. À primeira. Muito bom, muito bom. Jesus. Lá está daquela maneira, aquelas perninhas, meu Deus, partiu logo. Isto está a dar um feeling que ainda não está a acabar, meu. Agora. Isto parece que ainda está a desenvolver. E no próximo vídeo desta série, pessoal, vou ter que reduzir um bocadinho aos gráficos. Ainda mais. Não é que haja grande diferença, mas já está. Eu estou a correr a menos de 20 FPS às vezes. Sim, mineral sample. Ok, sim. Eu não sei o que é que se interessa, sinceramente. É mais para lore, provavelmente, que outra coisa. Caminho. Nós não temos nenhum caminho aqui. Estão a brincar comigo? Só vim aqui fazer um collect ao mineral. E ora naquela cara do. No capacete via-se um daqueles bichinhos a passar à frente. Uma daquelas pessoas no assustador. Era fixe. É por aqui, provavelmente. Não é. Ah, pessoal, eu não estou a ver agora qual é a cena, então. Ali some serious jetpacking para este lado. Agora não estou a ver para onde é que eu hei de ir. Se não for para este lado, para onde é que há de ser? Nós viemos dali. Não vou para aquele lado, foi o lado que eu vim.
Tem que ser para aqui. Só se for por cima deste caminho aqui, desta rocha. Ao menos se cansa, corre, corre, corre. Então. Aí. Não brinques comigo, meu. Será por aqui? Não parece, pessoal. Não parece mesmo que seja por aqui. Mas. Se for, é um bocadinho estúpido. E parece que é. Nem sei qual é a distância da altura que morro se cair. Oh, pessoal, o que é isto, pessoal? Parece que foi um bug. Oh, man. Olhem, olhem, que raio de declive. Não! Jogo, ajuda-me. Tipo, não estou a perceber a tua cena. Eu salto e vou para trás. Isso. Boa, boa, boa. Ok, nós daqui. Parece que há caminho lá embaixo. Mas não estou a ver como é que vamos lá para baixo. Porque não é por aqui. Claramente. Não. Tem que saltar para a frente e depois é que usa o jetpack. Isso. Por aqui acima não vai ser com certeza. Oh, não. Eu vou usar aquilo tudo. Tá, a ver se não morria. Quando cai. Corta as pernas. Pessoal, vamos ver se agora o checkpoint nos ajuda, sim. Já apanhamos o mineral. Será que é para trás? Para que é que nós criamos o mineral? Realmente eu não me estou a lembrar de que é, para que é que nós criamos o mineral. Eu vou lá mais uma vez. Ah, ou simplesmente podemos ir para trás agora e tentar cair lá em baixo porque já. Porque já temos jetpack, talvez. Vamos tentar aguentar aqui. Au! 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 Pensei que ia conseguir aguentar a pressão, mas não. Vamos tentar voltar para trás, simplesmente, aqui que já apanhámos o mineral. Digo eu que já apanhámos o mineral, não estou a buscar outra vez, era muito estúpido. Era mesmo mau game design. Tentar fazer algum salto que tínhamos que fazer, que tenha ficado para trás, em que seja necessário o triplo salto. Que eu não vi o sítio, sinceramente, que fosse preciso um triplo salto antes. Mas nunca se sabe. Tem água este planeta, qual é água, não é? Parece que sim. Vamos lá para trás então. Ok, por aqui acima. Só assim, um bocadinho chato o jogo obrigar-nos a correr para trás e para a frente durante o tempo, mas aqui estamos nós para aguentar e para jogar. Vamos lá. Anda lá. Papai, estou completamente aí para trás, meu. Eu tenho um feeling que estou a fazer o errado, mas. Usou pelo menos 7 vezes o jetpack. Não me parece que seja para aqui, malucos. Isto é para trás demais. É para trás demais. E obrigar-nos. É que se o jogo nos obrigasse a ir para trás e não nos pedisse para fazermos outra vez este caminho todo, se fosse tipo uma porta, um teletransporte, ok, eu até acreditava que era para ir para trás. Mas agora voltar a fazer os puzzles todos em reverse é muito mau game design. Eu duvido que eles fizessem uma coisa dessas. Digo eu, não é? Mas quem sou eu para questionar quem fez o jogo, né? Vamos lá ver. Ando aos bocadinhos e morro! Ah, isto grava por secções. Oh. Não grava no último checkpoint, simplesmente quando passámos aí em checkpoints, mesmo que tínhamos andado para trás, ele grava. Vamos tentar não ir aos saltos feitos malucos, porque pode ser para aqui o caminho. Aqui, estão a ver esta pedra? Olhem. Opa, opa! Ah, pessoal, acho que encontrei. Já. Bem, malucos, conseguimos, conseguimos. Jogo. Estes controles são mesmo, mesmo pouco aperfeiçoados, meu. O gajo também foi uma equipa pequena, não foi? Foi só um gajo, não sei. Mas, não sei, faço a mesma ideia, já não me lembro. Mas estes controles são assim um bocadinho para o cocós, vá. Anda lá, homem. Jesus. Ok, pessoal, ok, vamos lá. Mais pedras. Uma torre quase a cair de uma rabina. Má escolha, Vitor. Ok, safem, safem. Ok. Ele levantar-me como se visse mais alguma coisa. Isso. Consegui não morrer. Já estamos a chegar àquela pedra. Àquela torre. Ah, ok, pessoal.
Agora daqui podemos ir diretamente para ali. Aquilo não parece estar ali a fazer nada. Vamos por aqui. Não vamos arriscar. Não quero morrer mais vezes. Exatamente. Uou! Foi isto. Acho que fui a personagem principal. Estás todo bugado, maluco. Todo bugadinho. Isso. Será que dá para subir por aqui? Não, não dá. Não me parece. Isto continua verde. Aqui, para o verde, indica-nos o caminho correto. Vou ignorar aquele fio, não deve dar para nada. E vamos continuar por aqui fora, ver se descobrimos alguma coisa. Não vem nada atrás de nós? De momento, não. Ok. Não, olhem arco-íris ali, que giro. Música. O que é que se passa? Ok, música. Vamos subir aquilo, se calhar, pessoal. Não, não tem nada. Até agora está sendo muito pacífico. Temos explorado, corrido, saltado. Não se faz assim muita. Não se faz grande coisa neste jogo, a não ser andar assim. Explorado, como quem diz, não explora, a gente segue um caminho pré-definido. E é que estou a chamar a explorar, porque é uma maneira de falar, uma força de expressão. Se calhar já acabava o episódio por aqui. Porque isto é só correr, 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 correr. É melhor. No próximo episódio continuamos a explorar aquilo vermelho ali em cima. O que é que aquilo é? Que não faço a mínima ideia. Vamos gravar isto. Pessoal, eu sou o Vitor. Nós somos os teus comandos. Obrigado por estarem connosco. Comentem, deixem um like, subscrevam ao canal. E nós vemos no próximo episódio. Até à próxima.